vocês estão? Bem-vindas a mais um Diário da Noiva! Eu tô amando gravar esses vídeos pra vocês. Toda sexta-feira a gente tem vídeo de Diário da Noiva aqui no canal. E hoje a gente vai falar um pouquinho... só um pouquinho, tá, gente? É que parece que eu tô pelada, mas eu tô de blusa, mas é porque não tá quase aparecendo. E hoje a gente vai falar sobre um planejamento financeiro. Como se planejar pra casar. Casar é muito caro, sim. E como que a gente tá fazendo esse planejamento, eu e o Bruno. E também eu vou dar algumas dicas pra vocês de como fazer aí o seu planejamento financeiro. Então eu espero muito, muito que vocês gostem desse vídeo. Desde já, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Já sabe que toda sexta-feira tem Diário da Noiva aqui no canal. E tem vídeos de segunda a sexta também fresquinhos pra vocês. E me segue lá no Insta também, tá? Que eu tô sempre falando sobre casamento, até indicando alguns fornecedores por lá. Bom... eu tenho aqui algumas dicas anotadinhas no meu celular e dentro dessas dicas eu vou falar como eu e o Bruno fizemos e dar as dicas pra vocês também, pode ser? Eu acho que aí vocês conseguem tanto absorver as dicas quanto saber exclusivamente sobre o meu casamento e a minha experiência. Então, primeiro de tudo, gente, a dica que eu dou e que eu também segui, claro, é que você anote todas as despesas fixas que vocês têm. Ah não, eu tenho aluguel, eu tenho luz, água, internet, mercado. Essas são as minhas 5 dívidas mensais e aí eu preciso cumprir com esse compromisso todos os meses. Afinal, não dá pra viver sem nenhuma dessas 5 coisas. E, tipo assim, não conta nisso as coisas extras que vocês podem cortar, tá bom? Então são apenas as coisas mensais. O aluguel você tem que pagar todo mês, o mercado você tem que comer todo mês, a luz. Então, assim, anota tudo que vocês têm que seja fixo pra que vocês saibam quanto que vocês custam. Então, sabe? Tanto você quanto o seu noivo, ou seu namorado. Quanto que eu gasto por mês? Quanto que eu custo por mês? E aí vocês vão ver, eu ganho R$1.000, meu custo fixo por mês é de R$600. Então, sobra aí, por exemplo, R$400 de extras. Primeira dica, então, já é essa. A segunda dica, gente, que eu tenho pra vocês é saber quanto que vocês conseguem juntar por mês. Porque, por exemplo, nessa dica, eu ganho R$1.000 por mês. E minhas despesas fixas são de R$600. Dentro desses R$600, tem alguma coisa que você consegue cortar? Sim ou não? Se não tiver, você vai ter R$400 por mês pra juntar pro casamento. Juntando aí pra 10 meses, daria R$4.000. Então, em um ano, vocês teriam mais ou menos R$5.000 cada um, você e seu marido. Dá pra casar com R$10.000? Então aí vocês vão ter que, né, pensar e ver quais são as prioridades de vocês. Então a segunda dica realmente é essa, que você e seu noivo sentem e conversem. Quanto que eu consigo juntar por mês? Ou o que que eu posso fazer de extra pra juntar por mês? Eu sei fazer doces, então no final de semana eu posso fazer doces e o meu marido sai vender. Ou, sei lá, qualquer coisa. Vocês podem inventar alguma coisa se vocês têm dons artesanais, vocês podem inventar alguma coisa pra fazer pra conseguir um extra. Eu já vi bastante gente sortear e fazer rifas também sobre algumas coisas. Por exemplo, eu vou sortear um rodízio de pizza pra um casal aqui da minha cidade. Eu não consigo, por quê? Porque eu moro longe, então pra mim eu não consigo nem vender as rifas aqui. Mas se eu morasse lá na minha cidade de Videira, que é onde eu vou casar, que tem toda a minha família e que geralmente é o que acontece, né? Dificilmente as pessoas moram em outro lugar e vão casar em outro lugar, como é o meu caso. Mas se eu morasse lá em Videira, convivesse com as pessoas com lá, tivesse a minha família lá, minha família do Bruno, vou fazer uma rifa então, e aí a gente vai sortear um super rodízio de pizza pra casal, ou, né, pra pessoa e mais um acompanhante. Aí você vende lá, tipo assim, a R$5, R$10, porque um rodízio de pizza, claro que custa mais do que isso, e aí você consegue bancar o rodízio pra pessoa, porque é barato, e ao mesmo tempo, pra pessoa comprar também vai ser barato, muito mais barato do que o rodízio, se ela fosse pagar, e ajudam vocês a juntar a grana. Então, vocês têm que saber de que forma que vocês vão juntar esse extra pro casamento. Se vocês vão esperar realmente só sobrar do salário, ou se vocês vão conseguir colocar algum extra na renda de vocês. E aí, gente, tem infinitas possibilidades, né? Depende aí dos seus dons, depende dos seus talentos, da sua força de vontade, do que vocês conseguem fazer pra ter uma renda extra e conseguir ter ainda mais do que apenas os R$400, né? Como é o nosso exemplo.
Outra coisa que vocês precisam fazer e que eu também fiz com o Bruno é sentar e colocar no papel quanto que a gente pensa em gastar no nosso casamento. Vamos falar hipoteticamente de 50 mil reais. Ah, eu pretendo gastar 50 mil reais no casamento. Quanto tempo a gente precisa para juntar esses 50 mil reais? Ou o que eu preciso fazer para juntar 50 mil reais e em quanto tempo? Então é tudo coisas que vocês têm que parar e pensar. O que vocês precisam fazer? Não, eu preciso... eu quero um casamento de 50 mil reais, mas eu só consigo juntar 500 reais por mês. Vai um tempo aí, gente. Se você consegue 500 reais e seu marido consegue 500 reais, vocês têm 1.000. Pra juntar 50, vocês vão precisar de 50 meses. São 4 anos, então é muita coisa. Então, assim, vocês têm que pensar num todo. Quanto que você e seu noivo conseguem juntar por mês? Quanto tempo vocês têm pro casamento? Ah, eu quero casar daqui um ano, eu quero casar daqui um ano e meio, eu quero casar daqui X tempo. E é quanto que vocês pensam em gastar no casamento? Ah, não, não vai dar de fazer o casamento de 50 mil, vamos baixar pra 30. E aí vocês vão entrando num acordo do que vocês conseguem fazer. Foi isso que aconteceu comigo e com o Bruno. Desde que a gente pensa em casar, a gente tem um orçamento X pro nosso casamento e a gente trabalha dentro desse orçamento. Porque, senão a gente não consegue ter noção do quanto vai gastar. Tipo assim, se você simplesmente começar a contratar esse, contratar aquele, tá, mas e aí vai chegar lá no final do casamento, vai faltar metade dos fornecedores e o seu valor já se foi. Então vocês precisam saber quanto que vocês têm pro casamento. Isso é muito, muito, muito importante. Justamente para que não chegue lá na metade dos preparativos do casamento e ainda falte um monte de fornecedor e vocês não tenham mais a grana. É realmente um planejamento. E não precisa, assim, ter uma super planilha, ter nada. Uma coisa que eu e o Bruno fizemos, a gente priorizou. Essa é mais uma dica pra vocês. Priorize os seus fornecedores. Então a gente tem um valor X pra casar no nosso casamento. Tem 5 coisas que a gente priorizou no nosso casamento. Foto, vídeo, a nossa assessora, buffet e banda. São as 5 coisas que a gente realmente queria do bom e do melhor. Então a gente não poupou esforços e dinheiros pra contratar esses 5 fornecedores. Então, assim, foto e vídeo pra mim é muito, muito, muito importante. Porque é o que vai ficar do teu casamento. É o que vai ficar daquele grande dia, entende? Então não adianta, na minha cabeça, na minha opinião, não adianta eu dar um casamento maravilhoso de 300 mil reais, mas eu não ter um fotógrafo bom, eu não ter um vídeo bom, porque depois é o que vai ficar. Como é que eu vou lembrar do meu casamento depois? Vou contratar um fotógrafo que tenha as fotos tudo ruim, tudo tremida, tudo escura, tudo mal tirada? Pra mim não vai valer a pena. Então, pra mim, Tami, a minha prioridade era o foto e vídeo. Aí eu e o Bruno tínhamos uma prioridade em comum, que é a nossa assessora. A gente tem sim uma assessora que está cuidando de toda a cerimônia do nosso casamento, desde o zero, assim. Então, tudo que a gente precisa, a gente tem uma assessora. E isso é muito bom até pro planejamento. Porque a primeira reunião que tivemos com a nossa assessora, inclusive vai ter vídeo com ela aqui no canal também, mas eu preciso viajar, preciso ir pra Videira pra gravar com ela. E por conta do coronavírus não tá dando, né? Se você está assistindo esse vídeo daqui muito, muito tempo, nós estamos em quarentena por causa do coronavírus, então não posso viajar pra fazer as coisas que eu preciso do meu casamento, mas tudo bem, ainda falta bastante tempo, graças a Deus. Então sim, vai ter vídeo com ela aqui, a gente vai falar muito sobre planejamento de casamento também com vocês, mas algo que pra mim e pro Bruno era extremamente importante, principalmente porque a gente vai casar à distância, né? Eu tô preparando o meu casamento aqui do Espírito Santo, mas eu vou me casar em Santa Catarina. Então são 1.600 quilômetros que nos separam aí da cerimônia, e eu precisava ter alguém de confiança, eu precisava ter alguém que tomasse a frente pra mim. Só que isso, claro, custa dinheiro. Então, às vezes, se você for fazer um casamento que seja, sei lá, tipo de 10 mil reais, às vezes você não consegue contratar uma cerimonialista. E aí você vai ter que fazer todo esse planejamento do casamento sozinha, né? Você e seu noivo. Tem que ver as suas prioridades. E aí outra prioridade que o Bruno tinha era a banda. Ele não queria DJ, ele queria banda, banda mesmo. Então essa era outra prioridade que tínhamos, de não contratar um DJ. Então banda custa
fica mais caro, claro, são mais pessoas, é música ao vivo. E a gente também tinha prioridade de ser um buffet muito bom, de ter uma comida muito boa. Afinal, não adianta você ter um casamento impecável, fotos e vídeos maravilhosas, mas acabar meia-noite o casamento porque a música é ruim e todo mundo achar a comida ruim. Então também não adianta. Então priorize as coisas do seu casamento. Não, o meu sonho é um vestido, eu vou gastar X dinheiros no meu vestido. Então tá, então se a sua prioridade é o vestido, case com o vestido dos seus sonhos, sabendo que outras coisas vocês terão que abrir mão. Assim como eu e o Bruno, nós temos essas 5 prioridades e as outras coisas a gente fez conforme dava no nosso orçamento. Ah, eu queria um vestido de 15... Não quero, tá? Mas tipo, ah, eu queria um vestido de 15 mil reais. Não, mas o meu orçamento era 5 mil, por exemplo, tá? Não, meu orçamento pro vestido era 5 mil, mas eu quero um de 15 mil. Não dá, né, filha? Ou uma coisa ou outra, então... Então priorize as coisas que vocês querem no seu casamento. E também não adianta priorizar 15 coisas se não vai ter dinheiro pra pagar as 15 coisas. Então eu aconselho vocês a priorizarem no máximo 5, assim como eu e o Bruno fizemos, porque aí vocês investem nessas 5 coisas e as outras, todas as coisas que tem no casamento, os outros fornecedores, vocês vão fechando conforme cabe dentro do orçamento de vocês. Uma dica muito importante que eu tenho pra vocês é que vocês comecem a juntar dinheiro um tempo antes de começar a procurar os fornecedores. Por exemplo, eu vou casar daqui 1 ano e meio. Então, por 6 meses, você só junta dinheiro, junta dinheiro, junta dinheiro, junta dinheiro. Daqui, quando faltar 1 ano pro casamento, aí vocês começam a ir atrás de fornecedor, de contratos e tudo. Por quê? 99% dos fornecedores tem que pagar antes do casamento. É muito difícil um fornecedor que parcele o valor, né, do serviço dele pra frente do seu casamento. Então, assim, é raro o que faz isso. Então, tudo precisa estar pago até o dia do seu casamento. Porém, se você tiver uma graninha pra pagar à vista, se você tiver uma graninha pra dar uma boa entrada, você consegue desconto, gente. E aí que tá a charada do negócio. Tudo que for à vista, tudo não, né, mas... geralmente o que é à vista tem desconto. Raros os fornecedores do meu casamento que falam, ah, é X, deu, tá, mas se for à vista, dele, ah, se for à vista tem 10% de desconto, se for à vista tem 20% de desconto, você pode pegar mais um serviço, entende? Vale muito a pena você conseguir guardar um dinheirinho antes de começar a assinar os contratos, porque aí você já tem uma gordura no caixa que você consegue negociar e conseguir descontos, o que é muito bom e muito válido nessa etapa da nossa vida de noivinhas. Outra dica, gente, é corte rolês, viagens e saídas. Eu e o Bruno, a gente gosta muito de sair pra comer. A gente gasta muito com comida. Mas a gente tem separado um valor pro casamento e um valor do que a gente gasta com nós, com o nosso dia a dia, com as nossas saídas. Mas, por exemplo, esse é um mês, esse é um ano, não é um mês, esse é um ano que a gente não vai viajar pra lugar nenhum. O ano passado, que a gente ainda não tava juntando dinheiro pro casamento e esse não era o nosso propósito, a gente viajou muito, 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 muito. Nossa, o ano passado a gente foi pro Chile, a gente foi pra Gramado, a gente foi muitas vezes pro Sul, a gente foi pra São Paulo. E esse ano não, porque esse ano a gente tem o objetivo de guardar dinheiro pro casamento, então na nossa casa, na nossa realidade, não dá de fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Se na tua realidade dá, glória a Deus, viaje. Então eu acho que é isso. Se você tá com uma grana curta, eu saio pra comer fora 3 vezes por semana, tá, mas precisa? Então vamos sair uma vez por semana só. Ah, mas eu vou viajar pra tantos lugares, mas precisa viajar? Você não prefere guardar esse dinheiro talvez pra tua lua de mel? Você não prefere guardar esse dinheiro talvez pra investir em alguma coisa que seja melhor no seu casamento, que custe mais dinheiro e que talvez fazendo todas essas coisas você não vai ter grana pra bancar, entende? Então priorize as coisas, gente, é prioridades, é bem isso. Se o seu casamento tá chegando e você não tem grana, o que que é mais importante? É fazer o casamento ou é comer coxinha?
Então pensem nisso também. Outra coisa, tente pagar todas as dívidas que vocês têm fora do casamento. Por exemplo, assim, ah, eu tô parcelando uma televisão que eu comprei e falta 3 parcelas. Tenta ver se você consegue quitar, sabe, essas dívidas, ou às vezes pagar 2 de uma vez e aí só sobra uma parcela pra você pagar no mês que vem, pra que toda a renda que entre vocês consigam investir no casamento, entendeu? Então, tipo assim, tudo que é picadinho, ah, comprei uma roupa aqui, um calçado ali, pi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 , tenta quitar essas coisinhas, sabe? Às vezes é 20 reais aqui, é 30 ali, é 40 aqui, é 100 ali, mas quando você junta, dá um valor bom que você pode juntar pra pagar as coisas do casamento. Então, assim, se você for casar, se você foi pedindo em casamento, se você e seu namorado decidiram casar, já tenta quitar tudo quanto for de dívida, de bico que tá pendurado, assim, pra que vocês consigam juntar toda a grana que entra pra pagar o casamento. Então, vocês até perguntaram aqui no YouTube mesmo se eu e o Bruno tínhamos esse planejamento, e sim, eu e o Bruno temos. E uma coisa que a gente fez também que foi muito legal é que, por exemplo, a gente tinha X dinheiros pra gastar no nosso casamento, e a gente fez uma planilha de todos os fornecedores imagináveis que a gente queria colocar no casamento. Tudo, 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 tudo. Doce, bolo, bebida, bar, garçom, segurança, tudo, assim. Tudo que vocês imaginarem. Foto, vídeo, vestido, terno, sapato, caixa de padrinhos, lembrancinha, adesivo de chão. E a gente começou a distribuir os valores que a gente estava pensando que custava aquele serviço. Ah, o meu fotógrafo custa, tá, vamos supor, 3. Não tô falando que é 3 mil, tá, gente? Tô falando, ó, meu fotógrafo custa 3. Mas aí eu paguei à vista, ele custou 2. Então sobrou 1. E esses 1 eu posso investir em alguma outra coisa. Ou eu posso economizar e talvez gastar num extra. Ou eu posso guardar esse dinheiro que sobrou porque eu consegui à vista. Assim como vai ter coisas que, por exemplo, assim, sei lá, deixa eu pensar no bolo. Vamos supor, nem, confesso que nem fui atrás de comida ainda pro meu casamento. Bolo, docinho e tal, que falta muito tempo. Mas vamos supor o bolo. Ah, o bolo eu imagino que custe, sei lá, 300 reais. Aí o bolo vai lá e custa 500. Então, assim, são 200 reais que você vai ter que tirar de algum lugar. Então, assim, ah, eu paguei o meu sapato à vista e deu 200 reais de desconto do meu sapato. Eu pego os 200 reais de desconto do sapato e coloco no bolo. Então, vocês têm que fazer uma brincadeira de malabares, assim, entendeu? Tira daqui, coloca ali, pega daqui, coloca lá, justamente para que vocês consigam fazer tudo do jeitinho de vocês. E, gente, chora desconto mesmo. Chora desconto. Porque falou em casamento, minha filha, fornecedor não tem dó de meter a faca no bucho e girar ainda, entendeu? Chora desconto. Cara, se forem menos parcelas, se for à vista, de que jeito que a gente pode negociar? Eu quero muito fechar com vocês, mas melhora essa condição aí pra mim. Porque, miga, falou em casamento, não tem. É o mercado mais caro desse universo. Sério, nem formatura, aniversário, 15 anos, nada disso é tão caro quanto falar que você é uma noiva e que você vai casar. Só de falar isso, amiga, já perdi 1.000 reais aqui. Então é isso, gente. Essas são as dicas que eu tenho pra dar pra vocês, gente. Espero muito que eu tenha conseguido orientar vocês de alguma forma. Se vocês forem casar, que Deus abençoe a união de vocês, que vocês vivam felizes para sempre. Gente, espero que eu tenha conseguido passar um pouco da minha experiência, apesar de que nunca casei, né? Mas tô aí vivendo essa experiência de noivinha, que eu tenha agregado de alguma forma na vida de vocês, tá bom? Um super beijo, não saia daqui sem se inscrever, ativa o sininho, me segue lá no Instagram, e é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.